Itinerário da Mente para Deus. Porção Boaventura. Tradução e notas Jerônimo Yerkovic e Luiz Alberto de Boni. Editora Vozes, Canal Leconde. Meditação sétima. Última meditação. O êxtase mental e místico no qual a inteligência encontra o repouso e o afeto. Pelo êxtase o passa totalmente a Deus. Caros ouvintes, caso gostem do que aquele é lido, adquiram um livro. E caso gostem do meu trabalho, venham auxiliá-lo. Vocês podem fazer como o Felipe, que comprou este livro pela lista da Amazon. Caso lá não tenha algum livro que você queira, basta solicitá-lo e ele será incluso para que possa comprá-lo. E também é possível doar centavos que sejam, caso o meu trabalho algo valha. Isso via Pix, apoia-se, vaquinha. Os links, os links todos estão no descritivo. E também curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal. Tudo isso gera muita diferença em termos de propagação desse conhecimento e também ampliação do meu trabalho. E também peço para que orem por mim e por todos nós, pelo nosso país e pelo mundo. Pela presença, muito obrigada. A todos, uma boa escuta. As seis considerações percorridas foram para nós como seis degraus do trono do verdadeiro Salomão, pelos quais se chega à paz. Aqui o homem verdadeiramente pacífico descansa na mente pacífica, como na Jerusalém interior. Elas são também como as seis asas do querubim, por cuja ajuda a alma do verdadeiro contemplativo, iluminada plenamente pela sabedoria celestial, pode ser elevada às alturas são outros sim, como os primeiros seis dias da criação, durante os quais a mente deve se exercitar para chegar finalmente ao repouso do sábado. Nossa mente co a Deus fora de nós, por meio dos vestígios, dentro de nós, pela imagem e na imagem, e acima de nós, não apenas pela semelhança da divina luz refletindo-se sobre nossa alma, mas também na mesma luz. Na medida em que foi possível a nossa condição de peregrinos e ao exercício de nossa mente. Finalmente, no sexto degrau, chegamos a considerar no primeiro sumo princípio, isto é, em Jesus Cristo, mediador entre Deus e os homens, maravilhas que não se podem encontrar semelhantes nas criaturas, e que superam toda a perspicácia da inteligência humana. Agora resta a nossa alma transcender e passar pela consideração destas coisas. Não apenas além deste mundo sensível, mas também além de si mesma. Nessa passagem, Jesus Cristo é o caminho e a porta, a escada e o veículo. É como o propiciatório colocado sobre a arca de Deus e mistério oculto desde os séculos. Quem volta totalmente a sua face para este propiciatório e olha com fé, esperança e caridade, com devoção, admiração e gozo, com veneração, louvor e júbilo a Jesus Cristo suspenso na cruz, este celebra a Páscoa com ele, isto é, a Passagem. Assim, usando a vara da cruz, ele passa ao Mar Vermelho e sai do Egito para entrar no deserto. Lá degusta o maná escondido e repousa com Cristo na tumba, como se estivesse morto às coisas exteriores, experimentando, porém, o quanto é possível nesta vida. A palavra dita na cruz ao ladrão que estava ao lado de Cristo. Hoje estarás comigo no paraíso. Isto também foi dado conhecer ao bem-aventurado Francisco, quando, no arrebatamento de sua contemplação sobre o cume do Monte Alverne, onde meditei as linhas que aqui escrevi, apareceu-lhe um serafim de seis asas pregado a uma cruz, segundo eu e muitos outros ouvimos de um companheiro que então se encontrava com ele. Aqui ele passou a Deus pelo arrebatamento do êxtase, e tornou-se modelo da perfeita contemplação, como antes o fora da ação. Qual novo Jacó foi mudado em Israel, querendo Deus assim convidar, através dele, mais com seu exemplo do que com sua palavra, a todos os homens verdadeiramente espirituais a tentarem uma passagem semelhante e a se elevarem até o arrebatamento. Para que esta passagem, porém, seja perfeita, é mister abandonar todas as operações intelectuais, e que todo o ápice do afeto seja transferido e transformado em Deus. Isto, porém, é algo místico e secretíssimo, que ninguém conhece, senão quem o recebe. Nem o recebe, senão quem o deseja. Nem o deseja, senão quem está inflamado profundamente pelo fogo do Espírito Santo que Jesus Cristo enviou à terra. Por isso o apóstolo diz que esta sabedoria mística foi revelada pelo Espírito Santo. Já que para obter esta passagem das criaturas a Deus, nada pode a natureza e pouco o esforço humano. É preciso dar pouca importância à indagação e muita à unção. Pouca a língua e muita a alegria interior, pouca a palavra e aos livros e muita ao dom de Deus, isto é, ao Espírito Santo, pouca ou nada a criatura e toda a essência criadora, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. E assim com Dionísio, digamos a Deus trino, ó trindade! Essência sobre toda a essência e divindade sobre toda a divindade, e bondade sobre toda bondade. Suprema diretriz da teosofia dos cristãos, conduze-nos para as alturas mais que desconhecidas, superluminosas e mais sublimes dos místicos ensinamentos. Aí novos mistérios, absolutos e imutáveis da teologia se escondem nas superluminosas trevas do silêncio. Que ensina ocultamente, trevas que resplandecem na mais profunda escuridão, que é supermanifesta, trevas onde tudo reluz e que planificam com os esplendores dos mais sublimes bens invisíveis, as inteligências invisíveis. Isso é dito a Deus. Ao amigo, porém, para quem escrevemos, para quem estamos escrevendo estas coisas, digamos com o mesmo Dionísio: e tu, amigo, após ter sido corroborado no caminho das místicas contemplações, abandona os sentidos e as operações intelectuais, hein? as coisas sensíveis e as invisíveis, e todo o não ser e o ser, abandona-te esquecendo-te de ti, a unidade daquele que está além de toda a essência e de toda a ciência. Só abandonando tudo e libertando-te de todos, elevando-te sobre ti mesmo e sobre as coisas todas por um transporte absoluto e incomensurável da pura mente, só assim alcançarás o raio superessencial das divinas trevas. se agora procuras saber como isto acontece, pergunta o à graça e não à ciência, pergunta o à graça e não à ciência, ao desejo e não à inteligência, ao gemido da oração e não aos estudos dos livros, ao esposo e não ao mestre, a Deus e não ao homem as trevas e não à claridade pergunta o não à luz mas ao fogo que tudo inflama e que transfere a Deus com unção um que arrebata e afeta o que devora pergunta o não à luz mas ao fogo que tudo inflama e que transfere a Deus com unção um que arrebata e afeto que devora. Este fogo é Deus, e sua fornalha está em Jerusalém. É Jesus Cristo que o acende com o fervor de sua ardentíssima paixão, e experimenta-o verdadeiramente só aquele que pode dizer com Jó: Minha alma desejou o laço da forca. E meus olhos pediram a morte. Quem ama esta morte pode ver a Deus, porque é absolutamente certo que homem algum poderá ver-me sem morrer. Homem algum poderá ver-me sem morrer. Morramos, pois, e entremos nas trevas. Imponhamos silêncio às inquietações, às concupiscências e às imaginações. Imponhamos silêncio às inquietações, às concupiscências e às imaginações. Com Cristo crucificado, passemos deste mundo ao Pai, para que depois de o Pai nos ter sido mostrado, possamos dizer com Filipe: Isto nos basta. E possamos ouvir com São Paulo, basta-te a minha graça. E exaltemos com Davi, dizendo: Minha carne e meu coração desfalecem, ó Deus de meu coração, e herança minha por toda a eternidade. Bendito seja o Senhor eternamente, e todo o povo diga: Amém. Amém.